A sabedoria indígena transformada em religião. Para alguns, um caminho para a espiritualidade. Para outros, apenas uma droga consumida por fanáticos. A ayahuasca, uma bebida com propriedades alucinógenas, teria o poder de abrir as portas da percepção? Um jornalista abandona uma vida bem-sucedida em São Paulo para se juntar a uma comunidade do Santo Daime no meio da floresta amazônica. E em Osasco, na Grande São Paulo, um seguidor do Santo Daime entra em surto psicótico e mata com 8 tiros o fundador de uma igreja e seu filho. Teria o chá potencializado o surto? Os Axaninka, índios do Alto Juruá, no Acre, já usavam a bebida em rituais xamânicos muito antes do homem branco chegar às Américas. Na tribo, todos podem tomar, inclusive crianças. Os defensores da ayahuasca acreditam que o chá tem o poder de abrir novas fronteiras da mente. Mas algumas pessoas consideram o chá um entorpecente perigoso, que pode levar ao descontrole e até provocar tragédias. Uma bebida poderosa, polêmica, um tabu. A ayahuasca é feita a partir do cozimento lento de um cipó, o jagube, com uma folha, a chacrona, ambas naturais da floresta amazônica. Para os índios Axaninka, o chá é sagrado, um presente deixado por Deus quando ele precisou ir embora da terra. Falou que estava indo, mas não ia deixar ninguém sozinho. Ele pegou um dos filhos dele, soprou e transformou num cipó. E o outro transformou na roroa, né? Ensinou como preparar e disse, olha, aqui estou presente a vocês todo momento que vocês me precisarem. Ayahuasca significa cipó dos mortos em Quechua, uma das línguas dos índios da América do Sul. Para os Axaninka, o chá estabelece uma ponte entre o mundo físico e o mundo espiritual, o mundo dos antepassados. E é através desses contatos que os conhecimentos seriam revelados e as curas realizadas. Na aldeia, para tomar o chá, basta querer. Não há idade mínima para ingerir a mistura, que mexe com a psique de quem toma. Com minha primeira vez eu tinha 8 anos. Eu tomei 5 vezes, mas eu não senti. Depois eu tomei outra vez e eu senti. Assim, deu medo, mas aguentei. Foi muito bom. Assim, chegou assim uma coisa assim, gelando meu corpo, foi subindo. Aí vi assim uma coisa apertando. Aí deu aquela vontade de provocar e eu saí correndo pra provocar. Aí eu acabei de provocar, meu tio disse que era pra limpar meu corpo. Quase 50% desta tribo tem menos de 15 anos. Para que a cultura não desapareça, desde muito novas as crianças aprendem a reconhecer as plantas, cortar, limpar e preparar a bebida. Mas além da chacrona e do jagube, os Axaninka misturam outras ervas medicinais, que aumentam a potência da ayahuasca. Os nomes e propriedades destas plantas são mantidos em segredo pelos xamãs. Ali a gente vê muita coisa, vê vários espíritos que já se foram, antigos. Eu vejo meus avós bem antigos quando eu tomo. Ele ensina a gente muitas coisas. Vem, entra no corpo da gente, cura, sai olhando coisa por coisa que existe dentro da gente. O que é de ruim ele tira, fica só o que é bom. Mas será que as crianças compreendem o que dizem ver? Além do uso ancestral indígena, existem hoje diversas religiões ayahuasqueiras no Brasil. As mais conhecidas e antigas são o Santo Daime, a UDV, União do Vegetal, e a Barquinha, todas originárias do Acre, em meio à floresta amazônica. A UDV e o Santo Daime chegaram aos centros urbanos brasileiros e depois se expandiram para os Estados Unidos e Europa.
Calcula-se que mais de 27 mil pessoas ao redor do mundo tomem com frequência a bebida, uma droga psicoativa que altera os padrões de consciência. Quais riscos? Quais perigos podem existir quando a ayahuasca é retirada do seu ambiente de origem e é transportada para as grandes cidades? Em março de 2010, o nome Santo Daime esteve ligado a uma tragédia: o assassinato do cartunista Glauco Vilas Boas e de seu filho Raoni. O homicídio chocou o país e reacendeu a discussão sobre a legitimidade do uso do chá, liberado por lei pelo governo brasileiro para uso no contexto religioso. O crime aconteceu em Osasco, na Grande São Paulo, onde o cartunista vivia com a família. O condomínio é uma comunidade que cultua o Santo Daime, uma bebida feita a partir de ervas com propriedades alucinógenas. A gente perdeu um homem que sempre contribuiu para a cultura do nosso país. Em 1989, Glauco conheceu o Santo Daime. 4 anos depois, já ministrava pequenos trabalhos da religião na casa onde morava. Mas foi no ano 2000 que o cartunista fundou um dos principais pontos de encontro dos daimistas em São Paulo, a Igreja Céu de Maria. Ele abria as portas para quem quer que chegasse, sem distinções nem preconceitos. Em pouco tempo, os ritos já atraíam cerca de 300 pessoas, 3 vezes ao mês. Um destes frequentadores viria a se tornar o assassino de Glauco e Raoni. Carlos Eduardo Sundfeld Nunes, réu confesso do crime, foi diagnosticado posteriormente como portador de esquizofrenia paranoide. Teria o chá o poder de potencializar um surto psicótico? Em tese, em teoria, se a substância pode causar, desencadear algum transtorno mental num sujeito propenso, a melhor resposta é que sim. No Brasil, o número de igrejas que utilizam a bebida aumentou muito depois que o chá foi liberado para uso em contexto religioso. O processo de abertura de uma igreja é muito simples. Basta ir a um cartório com registro de uma assembleia de fundação e estatuto social. Não é exigido sequer um número mínimo de fiéis. Menos de R$500 são gastos nesta empreitada. Os fiéis se reúnem para tomar a bebida marrom, que é descrita como amarga, viscosa, de sabor quase intragável e que muitas vezes causa vômito, diarreia ou crises de choro. Efeitos colaterais encarados como instrumentos de limpeza. Quem toma a bebida acredita ainda que ela tem o poder de permitir um mergulho para dentro de si mesmo. Vila Céu do Mapiá, estado do Amazonas. Cerca de 1000 pessoas vivem em torno do Santo Daime. Céu do Mapiá é considerado uma das sedes mundiais da religião. Para seus seguidores, é um lugar sagrado, como o Vaticano para os católicos ou Meca para os muçulmanos, atraindo daimistas do mundo todo. Hoje, a comunidade se prepara para mais uma cerimônia embalada pela ayahuasca. Osvaldo Guimarães, ex-jornalista e atual secretário-geral da Associação dos Moradores, também se preparou para o rito, que costuma ser realizado quinzenalmente. 3 dias antes e 3 dias depois, quem participa dos rituais deve evitar a prática sexual e o consumo de bebidas alcoólicas. Serão muitas horas cantando e dançando ao som dos inários. Osvaldo sentiu, desde a primeira vez que tomou o chá, que a sua vida havia mudado. Eu estava atrás de uma droga. Eu achei aquilo lá, puxa, deve ser uma droga muito forte, eu vou lá conhecer, né? Mas de cara eu vi que não era, que eu estava enganado. Quando a força veio mesmo, que veio aquela ligação, a planta se apresentou, o que aconteceu comigo foi uma luz muito intensa. Eu perdi a visão e fiquei só na luz, eu estava de olho aberto,
E eu abria cada vez mais o olho e eu estava dentro de uma igreja lotada e ficou tudo luz. O que a gente pode dizer que a primeira é uma coisa muito interior, é de cada um, não é igual para todo mundo. É um despertar de outras sensações, de outras sensibilidades, de outras percepções que a gente possa ter se esquecido por causa das culturas que nos foram impostas, por causa da nossa educação eventualmente repressiva, que ao correr da vida vão tampando os nossos canais de percepção, né? O cipó, ou a caapa, ela possui substâncias que facultam a chegada do DMT, que é o ator principal, a dimetiltriptamina, ao sistema nervoso central. Então, a combinação das plantas permite com que a dimetiltriptamina chegue, que é a responsável pelos processos visuais, ou pelas mirações, como são chamadas, na experiência da ayahuasca. Também pela distorção da passagem do tempo, existem relatos de que o sujeito faz uma viagem interna e descobre algumas experiências emocionais, ou que viaja para fora do corpo. Então, são experiências de distorção da percepção e da experiência. Mas será que todos podem tomar a ayahuasca? Um cipó, uma folha. Mesmo num paraíso ecológico, pode acontecer um inferno, como conta o jornalista Jorge Mourão. Ele perdeu seu filho, um seguidor do Santo Daime, que se jogou numa fogueira. Um assunto que é tabu para toda a comunidade daimista. Em 1990... Segredos e polêmicas em torno de uma religião que usa um psicoativo na intenção de guiar seus fiéis em direção a Deus. E que nasceu da miração de um seringueiro. A palavra miração designa as visões que os adeptos do Daime experimentam ao tomar a ayahuasca. O uso do chá nos rituais é permitido no Brasil, mas nem todos concordam com essa liberação. Algumas pessoas acreditam que a ayahuasca é uma droga forte, com efeitos alucinógenos, usada em cultos que promovem uma lavagem cerebral em nome de Deus. Essa é a opinião de Jorge Mourão, jornalista e autor de Tragédia na Seita do Daime. Você, após beber, dentro do ritual deles, você fica com Deus dentro de vocês. Vocês vão de convir que isso é, no mínimo, uma pretensão, não é, sem tamanho. Quer dizer, que eles descobriram, eles passaram a utilizar uma substância que já existia, que faz você ficar possuído por Deus. Isso realmente seria a solução para todos os problemas da humanidade, né? No livro, Jorge Mourão conta a terrível história da morte de seu filho adotivo. O jovem Jambo, adepto da religião, se jogou numa fogueira no céu do Mapiá, em 1992. O primeiro contato de Jambo com Santo Daime foi em uma igreja em Visconde de Mauá, Rio de Janeiro, para onde o garoto se mudou. Ao falar com o filho pelo telefone, Jorge sentiu que alguma coisa não andava bem. Eu achei ele com um comportamento estranho. Logo depois, o Jambo aparece lá. O que tá fazendo aqui? Não, eu fugi. Eu falei, como fugiu? Fugir, quem foge é quem está preso. Aí ele me contou que ele estava sofrendo muitas restrições na seita. Apesar dos protestos dos pais, Jambo insistiu. Resolveu ir para o céu do Mapiá, onde imaginava encontrar os discípulos diretos dos fundadores do Santo Daime. Em Boca do Acre, última cidade antes de adentrar a floresta, Jambo ligou para o pai. Ele ligou. Foi a última vez que eu vi a voz dele. Pouco tempo depois, um membro do Santo Daime foi à casa dos pais. Informou que Jambo tinha morrido. A versão é que ele teria se jogado numa fogueira. Vocês acreditam que ele pode ter sim se jogado numa fogueira por desespero, por desilusão total. A versão dos dirigentes do céu do Mapiá é diferente. Num comunicado oficial, afirma-se que Jambo chegou à igreja de Visconde de Mauá trazido pela própria mãe.
Segundo esta carta, ele apresentava um quadro vital bastante grave. Dependente químico, filho de pai biológico alcoólatra e esquizofrênico crônico. É dito ainda que após um ano e meio em Mauá, Jambo teria apresentado o que a carta define como condutas bizarras. As lideranças daimistas teriam avisado a família que desaconselhavam a viagem para o céu do Mapiá, pois acreditavam que o garoto precisaria de atendimento terapêutico especializado. Mas Jambo chegou na comunidade sem avisar. E antes que houvesse tempo para tomar qualquer providência, aconteceu o desfecho trágico. Eu não recomendaria a nenhum paciente tomar ayahuasca. Eu acho que, com base na evidência científica, se alguém procura ajuda, não há nenhum dado publicado que autorize um médico a recomendar ayahuasca. Isso é bem importante de ser dito. No início da década de 80, um grupo de religiosos abriu uma clareira no meio da floresta amazônica. Escolheram um lugar para ser uma das sedes do Santo Daime. Aos poucos, foram construindo a vila, que hoje conta com mais de 200 casas erguidas pelos próprios habitantes. Uma escola, um posto de saúde, refeitório coletivo, um pequeno comércio e pousadas para receber os visitantes. Praticam uma agricultura de subsistência. E embora o dinheiro circule na comunidade, é possível ainda obter produtos em troca de trabalho. Alguns passam, outros ficam, como Oswaldo Guimarães, um jornalista que há 20 anos deixou uma vida estruturada, família e amigos, em troca do que ele interpretou como um chamado. Eu morava na cidade de São Paulo, no centro de São Paulo, né? Eu tinha um apartamento, trabalhava como jornalista, assessorava sindicatos, políticos, fazia campanhas eleitorais, empresas, e tinha uma vida bastante agitada, né? Boa tarde, céu do Mapiá. Hoje, a partir das 7 horas da noite, na igreja, o inário do padrinho Sebastião. E no começo realmente até me deu dúvidas, poxa, eu larguei minha carreira, meu bom salário, meu bom apartamento, minha boa vida, para estar aqui ganhando um salário mínimo, dando aula numa escola, ralando, suando debaixo desse calorão. Será que eu fiz o certo, né? Esse é um chamado interior, que é para cada pessoa. Então, se a pessoa receber um chamado interior, olha, você vai lá tomar aquela bebida que vai te ajudar, também não há quem remova ela disso. Hoje é dia de tomar o daime. Para os adeptos, é mais um dia de reafirmar a fé na religião, de mais um trabalho de autoconhecimento, de encontro com Deus. Os inários, que segundo os daimistas foram recebidos através das mirações, visões que aparecem espontaneamente sob o efeito do chá, são como a leitura do Evangelho para os católicos. As letras contêm toda a filosofia da religião. No centro ficam os líderes da igreja, chamados de padrinhos e madrinhas. Os mais novos dançam a noite inteira. Permanecem em pé num bailado ritmado, 2 passos para a esquerda, 2 para a direita, dentro de um retângulo desenhado no chão. É um exercício de disciplina que coordena mente e corpo, ordena o cérebro e molda o caráter, acreditam os daimistas. Crianças e pessoas mais velhas são autorizadas a se sentar. Mas todos têm que estar na força, que é como eles chamam o transe coletivo que a ayahuasca proporciona. Para muitos, uma criança tomar uma bebida psicoativa é um tabu, mas para os Axaninka é a tradição. As mulheres, a criança, todo mundo toma. E aqui quase todo mundo já tomou pela primeira vez. Erich é sobrinha de Moisés e toma ayahuasca desde pequena. A mãe dela experimentou poucas vezes e prefere não tomar o chá, mas não impede que a filha faça sua própria escolha. Que eu nasci para tomar ayahuasca, por isso que eu não parei mais de tomar. Tomo até agora, desde 8 anos.
Até agora, tenho 14 anos e continuo tomando. Quero tomar até o dia que eu puder. É possível que Erich venha a ser, dentro de sua tribo, uma das pessoas que dará continuidade à tradição da ayahuasca e das outras plantas curativas da floresta. Moisés instrui a sobrinha da mesma forma como aprendeu com seus antepassados. Isso é da família. Vai passando de pai para filho. Quando eu nasci, os meus tios já tomavam, a voz deles tinha ensinado para eles já. Isso vem há muito tempo, vai muitos anos atrás. Sempre tem um pajé no meio de uma aldeia. Quando ele sente que já está indo, ele passa para outra pessoa. Nos rituais, as crianças ficam em volta do xamã. É ele quem guia, quem supostamente se conecta diretamente com as forças da natureza e com os ancestrais da tribo. Mas as crianças sabem que devem fazer a sua parte, se concentrar, aprender a limpar os pensamentos, a elevar a vibração. Não é apenas uma cerimônia, é uma iniciação. Mas que efeitos pode ter uma forte bebida psicoativa na mente de uma criança ou de um adolescente com a psique ainda em formação? Poderia o uso frequente e prolongado do chá causar danos irreversíveis? Não dá para ter como parâmetro o que acontece no indígena, que tem uma outra cultura, né? Uma outra forma de lidar com o psiquismo, né? Com o homem urbano. Né? Outras maneiras de acolher o sujeito enquanto quanto que sirva como parâmetro para comparação. A ayahuasca é o ponto de conexão entre o ritual dos Axaninka e a cerimônia do Santo Daime. Unindo a tradição indígena à sua formação católica e a influências da cultura africana, o seringueiro maranhense Raimundo Irineu Serra fundou o Santo Daime nos anos 30, a partir de visões que teve com a bebida. O mito de origem da religião conta que Mestre Irineu teria entrado em contato com uma entidade. Junto com os primeiros hinos, que teriam sido ditados por esta entidade, surgiu também o nome da nova religião, Santo Daime. A palavra Daime é um rogativo, né? Daime força, Daime amor, Daime compreensão, mas de uma forma sagrada. Por isso que é santa, por isso que é um Santo Daime. É uma forma de você ter esses dons, né? O dom do amor, o dom da compreensão, o dom da paz, mas vindo diretamente de Deus. A preparação do chá do Santo Daime é feita por homens e mulheres em separado. Aos homens cabe a função de cortar e limpar o cipó jagube. As mulheres separam as folhas da chacrona. Eles trabalham em silêncio. Elas entoando hinos. E são os homens que colocam a mistura no fogo. A produção no céu do Mapiá é intensa e concentrada. Muitos adeptos do Santo Daime procuraram a doutrina para se livrar da dependência do álcool ou das drogas. Um grupo de psiquiatras de Ribeirão Preto pesquisa os efeitos do chá na cura da depressão. Seria a ayahuasca uma droga ou um remédio? Dúvidas que fazem da bebida um tabu. Em 1997, o diretor e ganhador do Oscar, James Cameron, comoveu o alucinógeno da seita Santo Daime quando se tem um transtorno psíquico. É o mesmo que jogar gasolina sobre um incêndio. Dependentes usam o chá para se livrar das drogas. Casos ainda estão em estudo pelos médicos, que não sabem qual é o efeito da bebida psicoativa sobre o vício. Toda essa polêmica, que apareceu em revistas e jornais em março de 2010, está, de certo modo, ligada à morte do cartunista Glauco. Ele foi assassinado na igreja que construiu em seu próprio terreno. Segundo seu irmão, ele e outros membros da família procuraram o Santo Daime para se livrar da dependência química. Foi uma cura familiar, que era eu, Glauco, Orlando, e esse meu irmão mais velho tinha problema de alcoolismo grave. E os outros todos, né, com o pé na jaca ali, drogas, cocaína, aquelas coisas todas. Eu saí da cocaína. Tava com o pé atolado quando o Glauco me chamou.
Tomei o Daime, nunca mais quis saber, nunca mais. O Glauco curou muita gente. A ponto de pessoas, no meio do trabalho, entregar um tablete, assim, de quase meio quilo de crack pra ele, assim, ó. Lá na mesa. Ó, vim trazer pra você. Mas, por ironia do destino, uma das pessoas que procurou a ajuda de Glauco na igreja veio a ser a mesma que matou o cartunista e seu filho, numa tragédia que abalou o Brasil. Pela manhã, amigos de Glauco e do filho Raoni já chegavam para saber notícias e prestar homenagens. Infelizmente, agora eu tô sabendo disso e vim aqui trazer meus sentimentos. Hoje é um dia de extrema tristeza, assim, de constatar uma perda gigantesca. Já havia indícios de um desequilíbrio e é importante que a pessoa tivesse sido encaminhada para tratamento. Um detalhe importante pode ter sido omitido aos integrantes do Céu de Maria. A mãe e a avó de Cadu também sofrem de esquizofrenia. Parece que é uma pessoa psiquiatricamente muito comprometida. Então, ela é uma pessoa que correria o risco de cometer isso, independentemente do uso de qualquer substância. Mas eu acho que se ele tinha realmente um quadro psicótico, que ele passa a consumir ayahuasca, o risco de ele se descontrolar ou fazer tomar algum tipo de medida radical ou inadequada, aumentaria com o uso de ayahuasca. Cadu está preso em um manicômio judiciário e foi declarado inimputável, ou seja, incapaz de responder por seus atos. O Brasil é entre os países em desenvolvimento o que apresenta a maior taxa de depressão. 18,4% da população já teve um episódio depressivo na vida, segundo dados da Organização Mundial de Saúde. Normalmente, um antidepressivo ele leva em torno de 15 a 28 dias para começar a fazer efeito. Com a ayahuasca, a gente começou a observar esse efeito antidepressivo já nas primeiras horas. Apesar de o chá, em laboratório, ter apresentado respostas muito rápidas em quem sofre de depressão, os pesquisadores afirmam que o trabalho não é conclusivo. Há que se observar em populações maiores e acompanhar os resultados durante muito mais tempo. A fisioterapeuta Luciana Mignoli frequenta o Santo Daime, mas agora ela vai ter uma experiência diferente. Vai tomar o chá num laboratório, onde tudo é controlado. Pressão arterial e batimentos cardíacos serão monitorados todo o tempo que Luciana estiver sob o efeito da bebida. É uma paz, assim, muito grande. Muito grande. E é tão leve que você quase não consegue segurar o corpo, sabe? Tanto que você relaxa, um relaxamento perfeito, assim. Os estados emocionais descritos em questionários aplicados várias vezes ajudam os psiquiatras a entender os efeitos dessa bebida tão envolta em tabus. Essa dose que eu tomei foi uma dose boa. Não causou nenhum dano. Só que eu não consegui entrar assim, em viagem, em miração, pelo fato de eu estar dentro do laboratório, entendeu? Com as paredes. Porque tudo é os órgãos do sentido que comanda, entendeu? A viagem. Então você tem que estar vendo, você tem que estar ouvindo e sentindo cheiros. Aí que começa. Quando a gente faz o uso da ayahuasca em situações de experimentais com pacientes e não com voluntários saudáveis, como era o caso dessa voluntária, né? Aí também as sensações vêm de uma maneira mais intensa. E essa é uma das preocupações que nós temos quando as pessoas falam propõem o uso da ayahuasca para pessoas que têm condições médicas ou transtornos mentais. Isso deve ser feito com muita parcimônia em situações muito vigiadas para evitar essas sensações mais intensas que a ayahuasca pode provocar nessa população. Revival. Céu do Mapiá, uma das sedes do Santo Daime. Um lugar de difícil acesso e com uma vida espiritual intensa, que gira em torno da produção e uso de uma bebida com fortes efeitos psicoativos. A cerimônia dessa noite é longa, tem duração de mais de 10 horas. Cada participante toma o chá no mínimo 3 vezes
para que o transe dure o tempo todo do ritual. A regra geral é permanecer cantando e bailando, de preferência de olhos abertos e com a coluna ereta. É um exercício de disciplina. Enquanto os hinos, que conteriam toda a sabedoria, todos os ensinamentos da religião, são cantados à exaustão. A cerimônia está chegando ao fim. Os adeptos só saem da igreja quando o efeito da ayahuasca tiver cessado. Mas o CONAD, órgão que regula o uso da ayahuasca no Brasil, não recomenda o uso do chá para pessoas que estejam tomando certos remédios de tarja preta, que poderiam interagir com a bebida. Por essa razão, e também para evitar que pessoas em condição psíquica delicada tomem a bebida, os adeptos do Daime fazem uma entrevista com aqueles que procuram a doutrina, uma espécie de triagem. Você está fazendo algum tipo de tratamento, tomando algum tipo de remédio? Nenhum. Mas como descobrir por um questionário se a pessoa é ou não portadora de uma doença psíquica? Já consumiu algum tipo de droga? Muitas vezes, nem ela mesma sabe, o que faria do questionário uma mera formalidade. Bom, nós estamos aqui numa comunidade com mais de 1000 pessoas e nesses 20 anos eu não vi ninguém louco aqui, entendeu? As pessoas são muito trabalhadoras, são felizes e são saudáveis. O importante é que se tenha uma vigilância contínua e que as próprias igrejas elas se associem a comunidades científicas. Existem médicos que participam de religiões que usam a ayahuasca, ou seja, para que se faça estudos contínuos de segurança, né? E à luz dos novos dados, que se conheça melhor quais são as aplicações ou os possíveis riscos. Não é só a comunidade científica que olha com cuidado a administração da bebida. Os índios são cautelosos na hora de oferecer o chá para quem aparece na tribo. O uso da ayahuasca, uma tradição indígena milenar, vem se popularizando desde a década de 30, quando surgiu no Brasil o Santo Daime. Os Axaninka, que vivem num local de difícil acesso em meio à floresta amazônica, têm recebido cada vez mais visitantes interessados em conhecer essa tradição xamânica na fonte. Mas Moisés, um dos xamãs da tribo, tem consciência dos riscos que envolvem a popularização do uso desta bebida, que para eles é sagrada. Nós não damos nossa ayahuasca também para qualquer pessoa beber. Lá, sim, junto com nós, né? Porque nós sabemos como guiar tudinho. O cuidado, o respeito com o ritual da ayahuasca é transmitido de geração a geração. Nós vamos plantar uns pés, porque nós, quando nós tiramos, normalmente nós plantamos já um bocado de pé a mais, né? Vai multiplicando. E a gente, antes não, a gente só tirava da floresta, às vezes na casa só tinha um pé, como aqui na casa dele, só tem um pé, né? Tomava de vez em quando. E hoje a gente está vendo uma necessidade maior de tomar mais. A gente está vendo também que tem mais pessoas que precisam ser curadas também. A ayahuasca é cada vez mais objeto de pesquisa pelo mundo acadêmico. Dentro das religiões ayahuasqueiras, a bebida que altera padrões mentais é usada por crianças e mulheres grávidas. A liberação do chá pelo governo brasileiro foi o reconhecimento da liberdade religiosa. Mas será que garante o uso responsável? Dúvidas que fazem da ayahuasca um tabu. Em 1997, o diretor e ganhador do Oscar, James Cameron, Ayahuasca, uma bebida que é feita, segundo aqueles que a consomem, com duas plantas de poder. Teria o poder de revelar, o poder de purificar, o poder de curar.
Mas o forte efeito do chá, que pode produzir visões, vômitos e estados emocionais intensos, faz com que a ayahuasca seja considerada um tabu. No Brasil, o chá é liberado apenas para uso religioso. Ele não deve ser objeto de propaganda e é proibido comercializar a bebida. Existe uma lei que assegura a liberdade de culto religioso. E é em cima disso que, juntamente com a fundamentação científica da falta de evidências de um prejuízo ou de um dano decorrente do uso de ayahuasca, se sanciona esse uso religioso. Mas se a fiscalização parece um desafio, a liberação do uso da ayahuasca pelo governo brasileiro esteve condicionada a uma série de longas pesquisas. As conclusões se baseiam em uma série de estudos de diversas áreas do conhecimento, antropológicos, sociológicos, médicos, psicológicos, que mostram, que apontam que o uso dentro de um contexto ritualístico é um uso protegido, um uso que não teria problemas. Um estudo feito pela Universidade Federal de São Paulo, com colaboração científica da Universidade da Califórnia, revelou resultados surpreendentes do uso da ayahuasca por crianças e adolescentes. Esse uso de ayahuasca pelas mães desde a gravidez, ou desde a infância, ou desde de uma idade muito precoce, não provocou alterações significativas nessas pessoas. A gente inclusive encontrou que o grupo que usava ayahuasca tinha menos transtornos de atenção e as meninas tinham menos problemas de imagem corporal do que o grupo de comparação. Então a gente só identificou efeitos benéficos. Há estudos laboratoriais com ratos, feitos na Faculdade de Ciências Farmacêuticas da USP, que mostrou que em doses 5 a 10 vezes maiores do que a utilizada nos rituais religiosos em seres humanos, doses equivalentes a 5 a 10 vezes mais, poderia causar diminuição do peso ao nascer, eventualmente alguma osteopatia. Mas esses dados são preliminares, enfim, ainda não está avalizada, não está garantido que assegure em gestantes ou em crianças, enfim. Os grupos ayahuasqueiros não aceitam a classificação do chá como sendo alucinógeno. É assim tanto no Santo Daime, uma das primeiras e maiores religiões não indígenas a usar a bebida no Brasil, quanto na UDV, a União do Vegetal, fundada nos anos 60 e que já soma mais de 15 mil membros ao redor do mundo. Para eles, a palavra que define sua bebida sagrada é outra. Um grupo de etnobotânicos, né, da Califórnia se reuniu para pensar numa terminologia que não tivesse uma carga pejorativa, como tem esse termo alucinógeno. E esse grupo propôs o termo enteógeno, que a tradução aproximada seria Deus dentro, quer dizer, é uma experiência de lucidez. E não é uma experiência alucinatória. A discussão entre o termo alucinógeno ou enteógeno é uma discussão muito difícil. O termo enteógeno ele carece de cientificidade. Então, a substância faz com que entre em contato com poderes sobrenaturais que de fato existem na visão desses grupos. Se no futuro houver estudos apontando para um efeito antidepressivo ou anti-ansiedade seguro, então isso vai mudar o modo como a sociedade vê a substância. Os estudos disponíveis de segurança, eles contam com amostras relativamente pequenas. Então são amostras de 40, 50, não tem nenhum grande estudo comunitário de segurança. Então, é preciso continuar observando o que acontece com as pessoas no uso crônico. A busca pelos entendimentos dos mistérios da vida acompanha o homem desde o início do mundo. A religião é um terreno polêmico que lida com a subjetividade, com os questionamentos sobre a existência humana. E se uma doutrina utiliza uma substância ainda pouco conhecida que altera o estado de consciência na intenção de se conectar com o divino, ela se torna um tabu.
sabedoria indígena transformada em religião. Para alguns, um caminho para a espiritualidade. Para outros, apenas uma droga consumida por fanáticos. A ayahuasca, uma bebida com propriedades alucinógenas, teria o poder de abrir as portas da percepção? Um jornalista abandona uma vida bem-sucedida em São Paulo para se juntar a uma comunidade do Santo Daime no meio da floresta amazônica. E em Osasco, na Grande São Paulo, um seguidor do Santo Daime entra em surto psicótico e mata com 8 tiros o fundador de uma igreja e seu filho. Teria o chá potencializado o surto? Os Axaninka, índios do Alto Juruá, no Acre, já usavam a bebida em rituais xamânicos muito antes do homem branco chegar às Américas. Na tribo, todos podem tomar, inclusive crianças. Os defensores da ayahuasca acreditam que o chá tem o poder de abrir novas fronteiras da mente. Mas algumas pessoas consideram o chá um entorpecente perigoso, que pode levar ao descontrole e até provocar tragédias. Uma bebida poderosa, polêmica, um tabu. A ayahuasca é feita a partir do cozimento lento de um cipó, o jagube, com uma folha, a chacrona, ambas naturais da floresta amazônica. Para os índios Axaninka, o chá é sagrado, um presente deixado por Deus quando ele precisou ir embora da terra. Falou que estava indo, mas não ia deixar ninguém sozinho. Ele pegou um dos filhos dele, soprou e transformou num cipó, e o outro transformou na coroa, né? Ensinou como preparar e disse, olha, aqui estou presente a vocês todo momento que vocês me precisarem. Ayahuasca significa cipó dos mortos em Quechua, uma das línguas dos índios da América do Sul. Para os Axaninka, o chá estabelece uma ponte entre o mundo físico e o mundo espiritual, o mundo dos antepassados. E é através desses contatos que os conhecimentos seriam revelados e as curas realizadas. Na aldeia, para tomar o chá, basta querer. Não há idade mínima para ingerir a mistura, que mexe com a psique de quem toma. Minha primeira vez eu tinha 8 anos. Eu tomei 5 vezes, mas eu não senti. Depois eu tomei outra vez e eu senti. Assim, deu medo, mas aguentei. Foi muito bom. Assim, chegou assim uma coisa assim, gelando meu corpo, foi subindo. Aí vi assim uma coisa apertando. Aí deu aquela vontade de provocar e eu saí correndo pra provocar. Aí eu acabei de provocar, meu tio disse que era pra limpar meu corpo. Quase 50% desta tribo tem menos de 15 anos. Para que a cultura não desapareça, desde muito novas as crianças aprendem a reconhecer as plantas, cortar, limpar e preparar a bebida. Mas além da chacrona e do jagube, os Axaninka misturam outras ervas medicinais, que aumentam a potência da ayahuasca. Os nomes e propriedades destas plantas são mantidos em segredo pelos xamãs. Ali a gente vê muita coisa, vê vários espíritos que já se foram, antigos. Eu vejo meus avós bem antigos quando eu tomo. Ele ensina a gente muitas coisas. Vem, entra no corpo da gente, cura, sai olhando coisa por coisa que existe dentro da gente. O que é de ruim ele tira, fica só o que é bom. Mas será que as crianças compreendem o que dizem ver? Além do uso ancestral indígena, existem hoje diversas religiões ayahuasqueiras no Brasil. As mais conhecidas e antigas são o Santo Daime, a UDV, União do Vegetal, e a Barquinha, todas originárias do Acre, em meio à floresta amazônica. A UDV e o Santo Daime chegaram aos centros urbanos brasileiros e depois se expandiram para os Estados Unidos e Europa.
Calcula-se que mais de 27 mil pessoas ao redor do mundo tomem com frequência a bebida, uma droga psicoativa que altera os padrões de consciência. Quais riscos? Quais perigos podem existir quando a ayahuasca é retirada do seu ambiente de origem e é transportada para as grandes cidades? Em março de 2010, o nome Santo Daime esteve ligado a uma tragédia: o assassinato do cartunista Glauco Vilas Boas e de seu filho Raoni. O homicídio chocou o país e reacendeu a discussão sobre a legitimidade do uso do chá, liberado por lei pelo governo brasileiro para uso no contexto religioso. O crime aconteceu em Osasco, na Grande São Paulo, onde o cartunista vivia com a família. O condomínio é uma comunidade que cultua o Santo Daime, uma bebida feita a partir de ervas com propriedades alucinógenas. A gente perdeu um homem que sempre contribuiu para a cultura do nosso país. Em 1989, Glauco conheceu o Santo Daime. 4 anos depois, já ministrava pequenos trabalhos da religião na casa onde morava. Mas foi no ano 2000 que o cartunista fundou um dos principais pontos de encontro dos daimistas em São Paulo, a Igreja Céu de Maria. Ele abria as portas para quem quer que chegasse, sem distinções nem preconceitos. Em pouco tempo, os ritos já atraíam cerca de 300 pessoas, 3 vezes ao mês. Um destes frequentadores viria a se tornar o assassino de Glauco e Raoni. Carlos Eduardo Sundfeld Nunes, réu confesso do crime, foi diagnosticado posteriormente como portador de esquizofrenia paranoide. Teria o chá o poder de potencializar um surto psicótico? Em tese, em teoria, se a substância pode causar, desencadear algum transtorno mental num sujeito propenso, a melhor resposta é que sim. No Brasil, o número de igrejas que utilizam a bebida aumentou muito depois que o chá foi liberado para uso em contexto religioso. O processo de abertura de uma igreja é muito simples. Basta ir a um cartório com registro de uma assembleia de fundação e estatuto social. Não é exigido sequer um número mínimo de fiéis. Menos de R$500 são gastos nesta empreitada. Os fiéis se reúnem para tomar a bebida marrom, que é descrita como amarga, viscosa, de sabor quase intragável e que muitas vezes causa vômito, diarreia ou crises de choro. Efeitos colaterais encarados como instrumentos de limpeza. Quem toma a bebida acredita ainda que ela tem o poder de permitir um mergulho para dentro de si mesmo. Vila Céu do Mapiá, estado do Amazonas. Cerca de 1000 pessoas vivem em torno do Santo Daime. Céu do Mapiá é considerado uma das sedes mundiais da religião. Para seus seguidores, é um lugar sagrado, como o Vaticano para os católicos ou Meca para os muçulmanos, atraindo daimistas do mundo todo. Hoje, a comunidade se prepara para mais uma cerimônia embalada pela ayahuasca. Osvaldo Guimarães, ex-jornalista e atual secretário-geral da Associação dos Moradores, também se preparou para o rito, que costuma ser realizado quinzenalmente. 3 dias antes e 3 dias depois, quem participa dos rituais deve evitar a prática sexual e o consumo de bebidas alcoólicas. Serão muitas horas cantando e dançando ao som dos inários. Osvaldo sentiu, desde a primeira vez que tomou o chá, que a sua vida havia mudado. Eu estava atrás de uma droga. Eu achei aquilo lá, puxa, deve ser uma droga muito forte, eu vou lá conhecer, né? Mas de cara eu vi que não era, que eu estava enganado. Quando a força veio mesmo, que veio aquela ligação, a planta se apresentou, o que aconteceu comigo foi uma luz muito intensa. Eu perdi a visão e fiquei só na luz, eu estava de olho aberto,
E eu abria cada vez mais o olho e eu estava dentro de uma igreja lotada e ficou tudo luz. O que a gente pode dizer que é a primeira, é uma coisa muito interior, é de cada um, não é igual para todo mundo. É um despertar de outras sensações, de outras sensibilidades, de outras percepções que a gente possa ter se esquecido por causa das culturas que nos foram impostas, por causa da nossa educação eventualmente repressiva, que ao correr da vida vão tampando os nossos canais de percepção, né? O cipó ou a caapa, ela possui substâncias que facultam a chegada do DMT, que é o ator principal, a dimetiltriptamina, ao sistema nervoso central. Então, a combinação das plantas permite com que a dimetiltriptamina chegue, que é a responsável pelos processos visuais, ou pelas mirações, como são chamadas, na experiência da ayahuasca. Também pela distorção da passagem do tempo, existem relatos de que o sujeito faz uma viagem interna e descobre algumas experiências emocionais, ou que viaja para fora do corpo. Então, são experiências de distorção da percepção e da experiência. Mas será que todos podem tomar a ayahuasca? Um cipó, uma folha. Mesmo num paraíso ecológico, pode acontecer um inferno, como conta o jornalista Jorge Mourão. Ele perdeu seu filho, um seguidor do Santo Daime, que se jogou numa fogueira. Um assunto que é tabu para toda a comunidade daimista. Em 1990, segredos e polêmicas em torno de uma religião que usa um psicoativo na intenção de guiar seus fiéis em direção a Deus. E que nasceu da miração de um seringueiro. A palavra miração designa as visões que os adeptos do Daime experimentam ao tomar a ayahuasca. O uso do chá nos rituais é permitido no Brasil, mas nem todos concordam com essa liberação. Algumas pessoas acreditam que a ayahuasca é uma droga forte, com efeitos alucinógenos, usada em cultos que promovem uma lavagem cerebral em nome de Deus. Essa é a opinião de Jorge Mourão, jornalista e autor de Tragédia na Seita do Daime. Você, após beber, dentro do ritual deles, você fica com Deus dentro de vocês. Vocês vão de convir que isso é, no mínimo, uma pretensão, não é, sem tamanho. Quer dizer, que eles descobriram, eles passaram a utilizar uma substância que já existia, que faz você ficar possuído por Deus. Isso realmente seria a solução para todos os problemas da humanidade, né? No livro, Jorge Mourão conta a terrível história da morte de seu filho adotivo. O jovem Jambo, adepto da religião, se jogou numa fogueira no céu do Mapiá, em 1992. O primeiro contato de Jambo com Santo Daime foi em uma igreja em Visconde de Mauá, Rio de Janeiro, para onde o garoto se mudou. Ao falar com o filho pelo telefone, Jorge sentiu que alguma coisa não andava bem. Eu achei ele com um comportamento estranho. Logo depois, o Jambo aparece lá. O que tá fazendo aqui? Não, eu fugi. Eu falei, como fugiu? Fugir, quem foge é quem está preso. Ele me contou que ele estava sofrendo muitas restrições na seita. Apesar dos protestos dos pais, Jambo insistiu. Resolveu ir para o céu do Mapiá, onde imaginava encontrar os discípulos diretos dos fundadores do Santo Daime. Em Boca do Acre, última cidade antes de adentrar a floresta, Jambo ligou para o pai. Ele ligou. Foi a última vez que eu vi a voz dele. Pouco tempo depois, um membro do Santo Daime foi à casa dos pais. Informou que Jambo tinha morrido. A versão é que ele teria se jogado numa fogueira. Seja, eu acredito que ele pode ter sim se jogado numa fogueira por desespero, por desilusão total. A versão dos dirigentes do céu do Mapiá é diferente. Num comunicado oficial, afirma-se que Jambo chegou à igreja de Visconde de Mauá trazido pela própria mãe.
Segundo esta carta, ele apresentava um quadro vital bastante grave. Dependente químico, filho de pai biológico alcoólatra e esquizofrênico crônico. É dito ainda que após um ano e meio em Mauá, Jambo teria apresentado o que a carta define como condutas bizarras. As lideranças daimistas teriam avisado a família que desaconselhavam a viagem para o céu do Mapiá, pois acreditavam que o garoto precisaria de atendimento terapêutico especializado. Mas Jambo chegou na comunidade sem avisar. E antes que houvesse tempo para tomar qualquer providência, aconteceu o desfecho trágico. Eu não recomendaria a nenhum paciente tomar ayahuasca. Eu acho que, com base na evidência científica, se alguém procura ajuda, não há nenhum dado publicado que autorize um médico a recomendar ayahuasca. Isso é importante de ser dito. No início da década de 80, um grupo de religiosos abriu uma clareira no meio da floresta amazônica. Escolheram um lugar para ser uma das sedes do Santo Daime. Aos poucos, foram construindo a vila, que hoje conta com mais de 200 casas erguidas pelos próprios habitantes. Uma escola, um posto de saúde, refeitório coletivo, um pequeno comércio e pousadas para receber os visitantes. Praticam uma agricultura de subsistência. E embora o dinheiro circule na comunidade, é possível ainda obter produtos em troca de trabalho. Alguns passam, outros ficam, como Oswaldo Guimarães, um jornalista que há 20 anos deixou uma vida estruturada, família e amigos, em troca do que ele interpretou como um chamado. Eu morava na cidade de São Paulo, no centro de São Paulo, né? Eu tinha um apartamento, trabalhava como jornalista, assessorava sindicatos, políticos, fazia campanhas eleitorais, empresas, e tinha uma vida bastante agitada, né? Boa tarde, céu do Mapiá. Hoje, a partir das 7 horas da noite, na igreja, o inário do padrinho Sebastião. E no começo realmente até me deu dúvidas. Poxa, eu larguei minha carreira, meu bom salário, meu bom apartamento, minha boa vida, para estar aqui ganhando salário mínimo, dando aula numa escola, ralando, suando debaixo desse calorão. Será que eu fiz o certo, né? Esse é um chamado interior, que é para cada pessoa. Então, se a pessoa receber um chamado interior, olha, você vai lá tomar aquela bebida que vai te ajudar, também não há quem remova ela disso. Hoje é dia de tomar o daime. Para os adeptos, é mais um dia de reafirmar a fé na religião, de mais um trabalho de autoconhecimento, de encontro com Deus. Os inários, que segundo os daimistas foram recebidos através das mirações, visões que aparecem... O que a gente pode dizer que a primeira é uma coisa muito interior, é de cada um, não é igual para todo mundo. É um despertar de outras sensações, de outras sensibilidades, de outras percepções que a gente possa ter se esquecido por causa das culturas que nos foram impostas, por causa da nossa educação eventualmente repressiva, que ao correr da vida vão tampando os nossos canais de percepção, né? O cipó ou a caapa, ela possui substâncias que facultam a chegada do DMT, que é o ator principal, a dimetiltriptamina, ao sistema nervoso central. Então, a combinação das plantas permite com que a dimetiltriptamina chegue, que é a responsável pelos processos visuais, ou pelas mirações, como são chamadas, na experiência da ayahuasca. Também pela distorção da passagem do tempo, existem relatos de que o sujeito faz uma viagem interna e descobre algumas experiências emocionais ou que viaja para fora do corpo. Então são experiências de distorção da percepção e da experiência. Mas será que todos podem tomar a ayahuasca? Um cipó, uma folha. Mesmo num paraíso ecológico pode acontecer um inferno, como conta o jornalista Jorge Mourão. Ele perdeu seu filho, um seguidor do Santo Daime, que se jogou numa fogueira. Um assunto que é tabu para toda a comunidade daimista.
em 1990. Segredos e polêmicas em torno de uma religião que usa um psicoativo na intenção de guiar seus fiéis em direção a Deus. E que nasceu da miração de um seringueiro. A palavra miração designa as visões que os adeptos do Daime experimentam ao tomar a ayahuasca. O uso do chá nos rituais é permitido no Brasil, mas nem todos concordam com essa liberação. Algumas pessoas acreditam que a ayahuasca é uma droga forte, com efeitos alucinógenos, usada em cultos que promovem uma lavagem cerebral em nome de Deus. Essa é a opinião de Jorge Mourão, jornalista e autor de Tragédia na Seita do Daime. Você, após beber, dentro do ritual deles, você fica com Deus dentro de vocês. Vocês vão de convir que isso é, no mínimo, uma pretensão, não é, sem tamanho. Quer dizer, que eles descobriram, eles passaram a utilizar uma substância que já existia, que faz você ficar possuído por Deus. Isso realmente seria a solução para todos os problemas da humanidade, né? No livro, Jorge Mourão conta a terrível história da morte de seu filho adotivo. O jovem Jambo, adepto da religião, se jogou numa fogueira no céu do Mapiá, em 1992. O primeiro contato de Jambo com Santo Daime foi em uma igreja em Visconde de Mauá, Rio de Janeiro, para onde o garoto se mudou. Ao falar com o filho pelo telefone, Jorge sentiu que alguma coisa não andava bem. Eu achei ele com um comportamento estranho. Logo depois, o Jambo aparece lá. O que está fazendo aqui? Não, eu fugi. Eu falei, como fugiu? Fugir, quem foge é quem está preso. Aí ele me contou que ele estava sofrendo muitas restrições na seita. Apesar dos protestos dos pais, Jambo insistiu. Resolveu ir para o céu do Mapiá, onde imaginava encontrar os discípulos diretos dos fundadores do Santo Daime. Em Boca do Acre, última cidade antes de adentrar a floresta, Jambo ligou para o pai. Ele ligou. Foi a última vez que eu vi a voz dele. Pouco tempo depois, um membro do Santo Daime foi à casa dos pais. Informou que Jambo tinha morrido. A versão é que ele teria se jogado numa fogueira. Vocês acreditam que ele pode ter sim se jogado numa fogueira por desespero, por desilusão total. A versão dos dirigentes do céu do Mapiá é diferente. Num comunicado oficial, afirma-se que Jambo chegou à igreja de Visconde de Mauá trazido pela própria mãe. Segundo esta carta, ele apresentava um quadro vital bastante grave. Dependente químico, filho de pai biológico alcoólatra e esquizofrênico crônico. É dito ainda que após um ano e meio em Mauá, Jambo teria apresentado o que a carta define como condutas bizarras. As lideranças daimistas teriam avisado a família que desaconselhavam a viagem para o céu do Mapiá, pois acreditavam que o garoto precisaria de atendimento terapêutico especializado. Mas Jambo chegou na comunidade sem avisar. E antes que houvesse tempo para tomar qualquer providência, aconteceu o desfecho trágico. Eu não recomendaria a nenhum paciente tomar ayahuasca. Eu acho que, com base na evidência científica, se alguém procura ajuda, não há nenhum dado publicado que autorize um médico a recomendar a ayahuasca. Isso é importante de ser dito. No início da década de 80, um grupo de religiosos abriu uma clareira no meio da floresta amazônica. Escolheram um lugar para ser uma das sedes do Santo Daime. Aos poucos, foram construindo a vila, que hoje conta com mais de 200 casas erguidas pelos próprios habitantes. Uma escola, um posto de saúde, refeitório coletivo, um pequeno comércio e pousadas para receber os visitantes. Praticam uma agricultura de subsistência. E embora o dinheiro circule na comunidade, é possível ainda obter produtos em troca de trabalho. Alguns passam, outros ficam, como Oswaldo Guimarães, um jornalista que há 20 anos deixou uma vida estruturada, família e amigos, em troca do que ele interpretou como um chamado.
Eu morava na cidade de São Paulo, no centro de São Paulo, né? Eu tinha um apartamento, trabalhava como jornalista, assessorava sindicatos, políticos, fazia campanhas eleitorais, empresas, e tinha uma vida bastante agitada, né? Boa tarde, Celso Mapiar. Hoje, a partir das 7 horas da noite, na igreja, o inário do padrinho Sebastião. E no começo realmente até me deu dúvidas. Poxa, eu larguei minha carreira, meu bom salário, meu bom apartamento, minha boa vida, para estar aqui ganhando um salário mínimo, dando aula numa escola, ralando, suando debaixo desse calorão. Será que eu fiz o certo, né? Esse é um chamado interior, que é para cada pessoa. Então, se a pessoa receber um chamado interior, olha, você vai lá tomar aquela bebida que vai te ajudar, também não há quem remova ela disso. Hoje é dia de tomar o daime. Para os adeptos, é mais um dia de reafirmar a fé na religião, de mais um trabalho de autoconhecimento, de encontro com Deus. Os inários, que segundo os daimistas foram recebidos através das mirações, visões que aparecem espontaneamente sob o efeito do chá, são como a leitura do Evangelho para os católicos. As letras contêm toda a filosofia da religião. No centro ficam os líderes da igreja, chamados de padrinhos e madrinhas. Os mais novos dançam a noite inteira. Permanecem em pé num bailado ritmado, dois passos para a esquerda, dois para a direita, dentro de um retângulo desenhado no chão. É um exercício de disciplina que coordena mente e corpo, ordena o cérebro e molda o caráter, acreditam os daimistas. Crianças e pessoas mais velhas são autorizadas a se sentar. Mas todos têm que estar na força, que é como eles chamam o transe coletivo que a ayahuasca proporciona. Para muitos, uma criança tomar uma bebida psicoativa é um tabu, mas para os Axaninka é a tradição. As mulheres, a criança, todo mundo toma. E aqui quase todo mundo já tomou pela primeira vez. Erich é sobrinha de Moisés e toma ayahuasca desde pequena. A mãe dela experimentou poucas vezes e prefere não tomar o chá, mas não impede que a filha faça sua própria escolha. Que eu nasci para tomar ayahuasca, por isso que eu não parei mais de tomar. Tomo até agora, desde 8 anos. Até agora, tenho 14 anos e continuo tomando. Quero tomar até o dia que eu puder. É possível que Erich venha a ser, dentro de sua tribo, uma das pessoas que dará continuidade à tradição da ayahuasca e das outras plantas curativas da floresta. Moisés instrui a sobrinha da mesma forma como aprendeu com seus antepassados. Isso é da família. Vai passando de pai para filho. Quando eu nasci, os meus tios já tomavam, a avó deles tinha ensinado para eles já. Isso vem há muito tempo, vai muitos anos atrás. Sempre tem um pajé no meio de uma aldeia. Quando ele sente que já está indo, ele passa para outra pessoa. Nos rituais, as crianças ficam em volta do xamã. É ele quem guia, quem supostamente se conecta diretamente com as forças da natureza e com os ancestrais da tribo. Mas as crianças sabem que devem fazer a sua parte, se concentrar, aprender a limpar os pensamentos, a elevar a vibração. Não é apenas uma cerimônia, é uma iniciação. Mas que efeitos pode ter uma forte bebida psicoativa na mente de uma criança ou de um adolescente com a psique ainda em formação? Poderia o uso frequente e prolongado do chá causar danos irreversíveis? Não dá para ter como parâmetro o que acontece no indígena, que tem uma outra cultura, né? Uma outra forma de lidar com o psiquismo, né? Com o homem urbano. Né? Outras maneiras de acolher o sujeito enquanto quando, que sirva como parâmetro para comparação.
A ayahuasca é o ponto de conexão entre o ritual dos Axaninka e a cerimônia do Santo Daime. Unindo a tradição indígena à sua formação católica e a influências da cultura africana, o seringueiro maranhense Raimundo Irineu Serra fundou o Santo Daime nos anos 30, a partir de visões que teve com a bebida. O mito de origem da religião conta que Mestre Irineu teria entrado em contato com uma entidade. Junto com os primeiros hinos, que teriam sido ditados por esta entidade, surgiu também o nome da nova religião, Santo Daime. A palavra Daime é um rogativo, né? Daime força, Daime amor, Daime compreensão, mas de uma forma sagrada. Por isso que é santa, por isso que é um Santo Daime. É uma forma de você ter esses dons, né? O dom do amor, o dom da compreensão, o dom da paz, mas vindo diretamente de Deus. A preparação do chá do Santo Daime é feita por homens e mulheres em separado. Aos homens cabe a função de cortar e limpar o cipó jagube. As mulheres separam as folhas da chacrona. Eles trabalham em silêncio. Elas entoando hinos. E são os homens que colocam a mistura no fogo. A produção no céu do Mapiá é intensa e concentrada. Muitos adeptos do Santo Daime procuraram a doutrina para se livrar da dependência do álcool ou das drogas. Um grupo de psiquiatras de Ribeirão Preto pesquisa os efeitos do chá na cura da depressão. Seria a ayahuasca uma droga ou um remédio? Dúvidas que fazem da bebida um tabu. Em 1997, o diretor e ganhador do Oscar, James Cameron, comoveu o alucinógeno da seita Santo Daime quando se tem um transtorno psíquico. É o mesmo que jogar gasolina sobre um incêndio. Dependentes usam o chá para se livrar das drogas. Casos ainda estão em estudo pelos médicos, que não sabem qual é o efeito da bebida psicoativa sobre o vício. Toda essa polêmica, que apareceu em revistas e jornais em março de 2010, está, de certo modo, ligada à morte do cartunista Glauco. Ele foi assassinado na igreja que construiu em seu próprio terreno. Segundo seu irmão, ele e outros membros da família procuraram o Santo Daime para se livrar da dependência química. Foi uma cura familiar, que era eu, Glauco, Orlando, e esse meu irmão mais velho tinha problema de alcoolismo grave. E os outros todos, né, com o pé na jaca ali, drogas, cocaína, aquelas coisas todas. E eu saí da cocaína. Tava com o pé atolado quando o Glauco me chamou. Tomei o Daime, nunca mais quis saber, nunca mais. O Glauco curou muita gente. A ponto de pessoas, no meio do trabalho, entregar um tablete, assim, de quase meio quilo de crack pra ele, assim, ó. Lá na mesa. Ó, vim trazer pra você. Mas, por ironia do destino, uma das pessoas que procurou a ajuda de Glauco na igreja veio a ser a mesma que matou o cartunista e seu filho, numa tragédia que abalou o Brasil. Pela manhã, amigos de Glauco e do filho Raoni já chegavam para saber notícias e prestar homenagens. Infelizmente, agora estou sabendo disso e vim aqui trazer meus sentimentos. Hoje é um dia de extrema tristeza, assim, de constatar uma perda gigantesca. Já havia indícios de um desequilíbrio e é importante que a pessoa tivesse sido encaminhada para tratamento. Um detalhe importante pode ter sido omitido aos integrantes do Céu de Maria. A mãe e a avó de Cadu também sofrem de esquizofrenia. Parece que é uma pessoa psiquiatricamente muito comprometida. Então, ela é uma pessoa que correria o risco de cometer isso, independentemente do uso de qualquer substância. Mas eu acho que se ele tinha realmente um quadro psicótico, que ele passa a consumir ayahuasca, o risco de ele se descontrolar ou fazer tomar algum tipo de medida radical ou inadequada, aumentaria com o uso de ayahuasca. Cadu está preso em um manicômio judiciário e foi declarado inimputável, ou seja, incapaz de responder por seus atos. O Brasil é entre os países em desenvolvimento o que apresenta a maior taxa de depressão.
18,4% da população já teve um episódio depressivo na vida, segundo dados da Organização Mundial de Saúde. Normalmente, um antidepressivo, ele leva em torno de 15 a 28 dias para começar a fazer efeito. Com a ayahuasca, a gente começou a observar esse efeito antidepressivo já nas primeiras horas. Apesar de o chá, em laboratório, ter apresentado respostas muito rápidas em quem sofre de depressão, os pesquisadores afirmam que o trabalho não é conclusivo. Há que se observar em populações maiores e acompanhar os resultados durante muito mais tempo. A fisioterapeuta Luciana Mignoli frequenta o Santo Daime, mas agora ela vai ter uma experiência diferente. Vai tomar o chá num laboratório, onde tudo é controlado. Pressão arterial e batimentos cardíacos serão monitorados todo o tempo que Luciana estiver sob o efeito da bebida. É uma paz, assim, muito grande. Muito grande. E é tão leve que você quase não consegue segurar o corpo, sabe? De tanto que você relaxa, um relaxamento perfeito, assim. Os estados emocionais descritos em questionários aplicados várias vezes ajudam os psiquiatras a entender os efeitos dessa bebida tão envolta em tabus. Essa dose que eu tomei foi uma dose boa. Não causou nenhum dano. Só que eu não consegui entrar assim, em viagem, em miração, pelo fato de eu estar dentro do laboratório, entendeu? Com as paredes. Porque tudo é os órgãos do sentido que comanda, entendeu? A viagem. Então você tem que estar vendo, você tem que estar ouvindo e sentindo cheiros. Aí que começa. Quando a gente faz o uso da ayahuasca em situações de experimentais com pacientes e não com voluntários saudáveis, como era o caso dessa voluntária, né? Aí também as sensações vêm de uma maneira mais intensa. E essa é uma das preocupações que nós temos quando as pessoas falam da propõem o uso da ayahuasca para pessoas que têm condições médicas ou transtornos mentais. Isso deve ser feito com muita parcimônia em situações muito vigiadas para evitar essas sensações mais intensas que a ayahuasca pode provocar nessa população. Reviva! Céu do Mapiá, uma das sedes do Santo Daime, um lugar de difícil acesso e com uma vida espiritual intensa, que gira em torno da produção e uso de uma bebida com fortes efeitos psicoativos. A cerimônia dessa noite é longa, tem duração de mais de 10 horas. Cada participante toma o chá no mínimo 3 vezes para que o transe dure o tempo todo do ritual. A regra geral é permanecer cantando e bailando, de preferência de olhos abertos e com a coluna ereta. É um exercício de disciplina. Enquanto os hinos, que conteriam toda a sabedoria, todos os ensinamentos da religião, são cantados à exaustão. A cerimônia está chegando ao fim. Os adeptos só saem da igreja quando o efeito da ayahuasca tiver cessado. Mas o CONAD, órgão que regula o uso da ayahuasca no Brasil, não recomenda o uso do chá para pessoas que estejam tomando certos remédios de tarja preta, que poderiam interagir com a bebida. Sabedoria indígena transformada em religião. Para alguns, um caminho para a espiritualidade. Para outros, apenas uma droga consumida por fanáticos. A ayahuasca, uma bebida com propriedades alucinógenas, teria o poder de abrir as portas da percepção? Um jornalista abandona uma vida bem-sucedida em São Paulo para se juntar a uma comunidade do Santo Daime no meio da floresta amazônica. E em Osasco, na Grande São Paulo, um seguidor do Santo Daime entra em surto psicótico e mata com 8 tiros o fundador de uma igreja e seu filho.
Teria o chá potencializado o surto? Os Axaninka, índios do Alto Juruá, no Acre, já usavam a bebida em rituais xamânicos muito antes do homem branco chegar às Américas. Na tribo, todos podem tomar, inclusive crianças. Os defensores da ayahuasca acreditam que o chá tem o poder de abrir novas fronteiras da mente. Mas algumas pessoas consideram o chá um entorpecente perigoso, que pode levar ao descontrole e até provocar tragédias. Uma bebida poderosa, polêmica, um tabu. A ayahuasca é feita a partir do cozimento lento de um cipó, o jagube, com uma folha, a chacrona, ambas naturais da floresta amazônica. Para os índios Axaninka, o chá é sagrado, um presente deixado por Deus quando ele precisou ir embora da terra. Falou que estava indo, mas não ia deixar ninguém sozinho. Ele pegou um dos filhos dele, soprou e transformou num cipó. E o outro transformou na coroa, né? Ensinou como preparar e disse, olha, aqui estou presente a vocês todo momento que vocês me precisarem. Ayahuasca significa cipó dos mortos em Quechua, uma das línguas dos índios da América do Sul. Para os Axaninka, o chá estabelece uma ponte entre o mundo físico e o mundo espiritual, o mundo dos antepassados. E é através desses contatos que os conhecimentos seriam revelados e as curas realizadas. Na aldeia, para tomar o chá, basta querer. Não há idade mínima para ingerir a mistura, que mexe com a psique de quem toma. Minha primeira vez eu tinha 8 anos. Eu tomei 5 vezes, mas eu não senti. Depois eu tomei outra vez e eu senti. Assim, deu medo, mas aguentei. Foi muito bom. Assim, chegou assim uma coisa assim, gelando meu corpo, foi subindo. Aí vi assim uma coisa apertando. Aí deu aquela vontade de provocar e eu saí correndo pra provocar. Aí eu acabei de provocar, meu tio disse que era pra limpar meu corpo. Quase 50% desta tribo tem menos de 15 anos. Para que a cultura não desapareça, desde muito novas as crianças aprendem a reconhecer as plantas, cortar, limpar e preparar a bebida. Mas além da chacrona e do jagube, os Axaninka misturam outras ervas medicinais, que aumentam a potência da ayahuasca. Os nomes e propriedades destas plantas são mantidos em segredo pelos xamãs. Ali a gente vê muita coisa, vê vários espíritos que já se foram, antigos. Eu vejo meus avós bem antigos quando eu tomo. Ele ensina a gente muitas coisas. Vem, entra no corpo da gente, cura, sai olhando coisa por coisa que existe dentro da gente. O que é de ruim ele tira, fica só o que é bom. Mas será que as crianças compreendem o que dizem ver? Além do uso ancestral indígena, existem hoje diversas religiões ayahuasqueiras no Brasil. As mais conhecidas e antigas são o Santo Daime, a UDV, União do Vegetal, e a Barquinha. Todas originárias do Acre, em meio à floresta amazônica. A UDV e o Santo Daime chegaram aos centros urbanos brasileiros e depois se expandiram para os Estados Unidos e Europa. Calcula-se que mais de 27 mil pessoas ao redor do mundo tomem com frequência a bebida, uma droga psicoativa que altera os padrões de consciência. Quais riscos? Quais perigos podem existir quando a ayahuasca é retirada do seu ambiente de origem e é transportada para as grandes cidades? Em março de 2010, o nome Santo Daime esteve ligado a uma tragédia. O assassinato do cartunista Glauco Vilas Boas e de seu filho Raoni. O homicídio chocou o país e reacendeu a discussão sobre a legitimidade do uso do chá, liberado por lei pelo governo brasileiro para uso no contexto religioso.
crime aconteceu em Osasco, na Grande São Paulo, onde o cartunista vivia com a família. O condomínio é uma comunidade que cultua o Santo Daime, uma bebida feita a partir de ervas com propriedades alucinógenas. A gente perdeu um homem que sempre contribuiu para a cultura do nosso país. Em 1989, Glauco conheceu o Santo Daime. 4 anos depois, já ministrava pequenos trabalhos da religião na casa onde morava. Mas foi no ano 2000 que o cartunista fundou um dos principais pontos de encontro dos daimistas em São Paulo, a Igreja Céu de Maria. Ele abria as portas para quem quer que chegasse, sem distinções nem preconceitos. Em pouco tempo, os ritos já atraíam cerca de 300 pessoas, 3 vezes ao mês. Um destes frequentadores viria a se tornar o assassino de Glauco e Raoni. Carlos Eduardo Sundfeld Nunes, réu confesso do crime, foi diagnosticado posteriormente como portador de esquizofrenia paranoide. Teria o chá o poder de potencializar um surto psicótico? Em tese, em teoria, se a substância pode causar, desencadear algum transtorno mental num sujeito propenso, a melhor resposta é que sim. No Brasil, o número de igrejas que utilizam a bebida aumentou muito depois que o chá foi liberado para uso em contexto religioso. O processo de abertura de uma igreja é muito simples. Basta ir a um cartório com registro de uma assembleia de fundação e estatuto social. Não é exigido sequer um número mínimo de fiéis. Menos de R$500 são gastos nesta empreitada. Os fiéis se reúnem para tomar a bebida marrom, que é descrita como amarga, viscosa, de sabor quase intragável e que muitas vezes causa vômito, diarreia ou crises de choro. Efeitos colaterais encarados como instrumentos de limpeza. Quem toma a bebida acredita ainda que ela tem o poder de permitir um mergulho para dentro de si mesmo. Vila Céu do Mapiá, Estado do Amazonas. Cerca de 1000 pessoas vivem em torno do Santo Daime. Céu do Mapiá é considerado uma das sedes mundiais da religião. Para seus seguidores, é um lugar sagrado, como o Vaticano para os católicos ou Meca para os muçulmanos, atraindo daimistas do mundo todo. Hoje, a comunidade se prepara para mais uma cerimônia embalada pela ayahuasca. Osvaldo Guimarães, ex-jornalista e atual secretário-geral da Associação dos Moradores, também se preparou para o rito, que costuma ser realizado quinzenalmente. 3 dias antes e 3 dias depois, quem participa dos rituais deve evitar a prática sexual e o consumo de bebidas alcoólicas. Serão muitas horas cantando e dançando ao som dos inários. Osvaldo sentiu, desde a primeira vez que tomou chá, que a sua vida havia mudado. Eu estava atrás de uma droga. Eu achei aquilo lá, puxa, deve ser uma droga muito forte, eu vou lá conhecer, né? Mas de cara eu vi que não era, que eu estava enganado. Quando a força veio mesmo, que veio aquela ligação, a planta se apresentou, o que aconteceu comigo foi uma luz muito intensa. Eu perdi a visão e fiquei só na luz. Eu estava de olho aberto e eu abria cada vez mais o olho e eu estava dentro de uma igreja lotada e ficou tudo luz. Os Axaninka, índios do Alto Juruá, no Acre, já usavam a bebida em rituais xamânicos muito antes do homem branco chegar às Américas. Na tribo, todos podem tomar, inclusive crianças. Os defensores da ayahuasca acreditam que o chá tem o poder de abrir novas fronteiras da mente. Mas algumas pessoas consideram o chá um entorpecente perigoso, que pode levar ao descontrole e até provocar tragédias. Uma bebida poderosa, polêmica, um tabu.
A ayahuasca é feita a partir do cozimento lento de um cipó, o jagube, com uma folha, a chacrona, ambas naturais da floresta amazônica. Para os índios Axaninka, o chá é sagrado, um presente deixado por Deus quando ele precisou ir embora da terra. Falou que estava indo, mas não ia deixar ninguém sozinho. Ele pegou um dos filhos dele, soprou e transformou num cipó, e o outro transformou na roroa, né? Ensinou como preparar e disse, olha, aqui estou presente a vocês, todo momento que vocês me precisarem. Ayahuasca significa cipó dos mortos em Quechua, uma das línguas dos índios da América do Sul. Para os Axaninka, o chá estabelece uma ponte entre o mundo físico e o mundo espiritual, o mundo dos antepassados. E é através desses contatos que os conhecimentos seriam revelados e as curas realizadas. Na aldeia, para tomar o chá, basta querer. Não há idade mínima para ingerir a mistura, que mexe com a psique de quem toma. Minha primeira vez eu tinha 8 anos. Eu tomei 5 vezes, mas eu não senti. Depois eu tomei outra vez e eu senti. Assim, deu medo, mas aguentei. Foi muito bom. Assim, chegou assim uma coisa assim, gelando meu corpo, foi subindo. Aí vi assim uma coisa apertando. Aí deu aquela vontade de provocar e eu saí correndo pra provocar. Aí eu acabei de provocar, meu tio disse que era pra limpar meu corpo. Quase 50% desta tribo tem menos de 15 anos. Para que a cultura não desapareça, desde muito novas as crianças aprendem a reconhecer as plantas, cortar, limpar e preparar a bebida. Mas além da chacrona e do jagube, os Axaninka misturam outras ervas medicinais, que aumentam a potência da ayahuasca. Os nomes e propriedades destas plantas são mantidos em segredo pelos xamãs. Ali a gente vê muita coisa, vê vários espíritos que já se foram, antigos. Eu vejo meus avós bem antigos quando eu tomo. Ele ensina a gente muitas coisas. Vem, entra no corpo da gente, cura, sai olhando coisa por coisa que existe dentro da gente. O que é de ruim ele tira, fica só o que é bom. Mas será que as crianças compreendem o que dizem ver? Além do uso ancestral indígena, existem hoje diversas religiões ayahuasqueiras no Brasil. As mais conhecidas e antigas são o Santo Daime, a UDV, União do Vegetal, e a Barquinha. Todas originárias do Acre, em meio à floresta amazônica. A UDV e o Santo Daime chegaram aos centros urbanos brasileiros e depois se expandiram para os Estados Unidos e Europa. Calcula-se que mais de 27 mil pessoas ao redor do mundo tomem com frequência a bebida, uma droga psicoativa que altera os padrões de consciência. Quais riscos? Quais perigos podem existir quando a ayahuasca é retirada do seu ambiente de origem e é transportada para as grandes cidades? Em março de 2010, o nome Santo Daime esteve ligado a uma tragédia. O assassinato do cartunista Glauco Vilas Boas e de seu filho Raoni. O homicídio chocou o país e reacendeu a discussão sobre a legitimidade do uso do chá, liberado por lei pelo governo brasileiro para uso no contexto religioso. O crime aconteceu em Osasco, na Grande São Paulo, onde o cartunista vivia com a família. O condomínio é uma comunidade que cultua o Santo Daime, uma bebida feita a partir de ervas com propriedades alucinógenas. A gente perdeu um homem que sempre contribuiu para a cultura do nosso país. Em 1989, Glauco conheceu o Santo Daime. 4 anos depois, já ministrava pequenos trabalhos da religião na casa onde morava. Mas foi no ano 2000 que o cartunista fundou um dos principais pontos de encontro dos daimistas em São Paulo, a Igreja Céu de Maria. Ele abria as portas para quem quer que chegasse, sem distinções nem preconceitos. Em pouco tempo, os ritos já atraíam cerca de 300 pessoas, 3 vezes ao mês.
Um destes frequentadores viria a se tornar o assassino de Glauco e Raoni. Carlos Eduardo Sundfeld Nunes, réu confesso do crime, foi diagnosticado posteriormente como portador de esquizofrenia paranoide. Teria o chá o poder de potencializar um surto psicótico? Em tese, em teoria, se a substância pode causar, desencadear algum transtorno mental num sujeito propenso, a melhor resposta é que sim. No Brasil, o número de igrejas que utilizam a bebida aumentou muito depois que o chá foi liberado para uso em contexto religioso. O processo de abertura de uma igreja é muito simples. Basta ir a um cartório com registro de uma assembleia de fundação e estatuto social. Não é exigido sequer um número mínimo de fiéis. Menos de R$500 são gastos nesta empreitada. Os fiéis se reúnem para tomar a bebida marrom, que é descrita como amarga, viscosa, de sabor quase intragável e que muitas vezes causa vômito, diarreia ou crises de choro. Efeitos colaterais encarados como instrumentos de limpeza. Quem toma a bebida acredita ainda que ela tem o poder de permitir um mergulho para dentro de si mesmo. Vila Céu do Mapiá, estado do Amazonas. Cerca de 1000 pessoas vivem em torno do Santo Daime. Céu do Mapiá é considerado uma das sedes mundiais da religião. Para seus seguidores, é um lugar sagrado, como o Vaticano para os católicos ou Meca para os muçulmanos, atraindo daimistas do mundo todo. Hoje a comunidade se prepara para mais uma cerimônia embalada pela ayahuasca. Osvaldo Guimarães, ex-jornalista e atual secretário-geral da Associação dos Moradores, também se preparou para o rito, que costuma ser realizado quinzenalmente. 3 dias antes e 3 dias depois, quem participa dos rituais deve evitar a prática sexual e o consumo de bebidas alcoólicas. Serão muitas horas cantando e dançando ao som dos inários. Osvaldo sentiu, desde a primeira vez que tomou o chá, que a sua vida havia mudado. Eu estava atrás de uma droga. Eu achei aquilo lá, puxa, deve ser uma droga muito forte, eu vou lá conhecer, né? Mas de cara eu vi que não era, que eu estava enganado. Quando a força veio mesmo, que veio aquela ligação, a planta se apresentou, o que aconteceu comigo foi uma luz muito intensa. Eu perdi a visão e fiquei só na luz. Eu estava de olho aberto e eu abria cada vez mais o olho e eu estava dentro de uma igreja lotada e ficou tudo luz. O que a gente pode dizer que é a primeira? É uma coisa muito interior, é de cada um, não é igual para todo mundo. É um despertar de outras sensações, de outras sensibilidades, de outras percepções que a gente possa ter se esquecido por causa das culturas que nos foram impostas, por causa da nossa educação eventualmente repressiva, que ao correr da vida vão tampando os nossos canais de percepção, né? O cipó ou a caapa, ela possui substâncias que facultam a chegada do DMT, que é o ator principal, a dimetiltriptamina, ao sistema nervoso central. Então, a combinação das plantas permite com que a dimetiltriptamina chegue, que é a responsável pelos processos visuais, ou pelas mirações, como são chamadas, na experiência da ayahuasca. Também pela distorção da passagem do tempo, existem relatos de que o sujeito faz uma viagem. Por essa razão, e também para evitar que pessoas em condição psíquica delicada tomem a bebida, os adeptos do Daime fazem uma entrevista com aqueles que procuram a doutrina, uma espécie de triagem. Você está fazendo algum tipo de tratamento, tomando algum tipo de remédio? Nenhum.
Mas como descobrir por um questionário se a pessoa é ou não portadora de uma doença psíquica? Já consumiu algum tipo de droga? Muitas vezes, nem ela mesma sabe, o que faria do questionário uma mera formalidade. Bom, nós estamos aqui numa comunidade com mais de 1000 pessoas e nesses 20 anos eu não vi ninguém louco aqui, entendeu? As pessoas são muito trabalhadoras, são felizes e são saudáveis. O importante é que se tenha uma vigilância contínua e que as próprias igrejas elas se associem a comunidades científicas. Existem médicos que participam de religiões que usam a ayahuasca, ou seja, para que se faça estudos contínuos de segurança, né? E à luz dos novos dados, que se conheça melhor quais são as aplicações ou os possíveis riscos. Não é só a comunidade científica que olha com cuidado a administração da bebida. Os índios são cautelosos na hora de oferecer o chá para quem aparece na tribo. O uso da ayahuasca, uma tradição indígena milenar, vem se popularizando desde a década de 30, quando surgiu no Brasil o Santo Daime. Os Axaninka, que vivem num local de difícil acesso em meio à floresta amazônica, têm recebido cada vez mais visitantes interessados em conhecer essa tradição xamânica na fonte. Mas Moisés, um dos xamãs da tribo, tem consciência dos riscos que envolvem a popularização do uso desta bebida, que para eles é sagrada. Nós não damos nossa ayahuasca também para qualquer pessoa beber. Lá, sim, junto com nós, né? Porque nós sabemos como guiar tudinho. O cuidado, o respeito com o ritual da ayahuasca é transmitido de geração a geração. Nós vamos plantar uns pés, porque nós, quando nós tiramos, normalmente nós plantamos já um bocado de pé a mais, né? Vai multiplicando. E a gente, antes não, a gente só tirava da floresta, às vezes na casa só tinha um pé, como aqui na casa dele, só tem um pé, né? Tomava de vez em quando. E hoje a gente está vendo uma necessidade maior de tomar mais. A gente está vendo também que tem mais pessoas que precisam ser curadas também. A ayahuasca é cada vez mais objeto de pesquisa pelo mundo acadêmico. Dentro das religiões ayahuasqueiras, a bebida que altera padrões mentais é usada por crianças e mulheres grávidas. A liberação do chá pelo governo brasileiro foi o reconhecimento da liberdade religiosa. Mas será que garante o uso responsável? Dúvidas que fazem da ayahuasca um tabu. Em 1997, o diretor e ganhador do Oscar, James Cameron, Ayahuasca, uma bebida que é feita, segundo aqueles que a consomem, com duas plantas de poder. Teria o poder de revelar, o poder de purificar, o poder de curar. Mas o forte efeito do chá, que pode produzir visões, vômitos e estados emocionais intensos, faz com que a ayahuasca seja considerada um tabu. No Brasil, o chá é liberado apenas para uso religioso. Ele não deve ser objeto de propaganda e é proibido comercializar a bebida. Existe uma lei que assegura a liberdade de culto religioso. E é em cima disso que, juntamente com a fundamentação científica da falta de evidências de um prejuízo, de um dano decorrente do uso de ayahuasca, se sanciona esse uso religioso. Mas se a fiscalização parece um desafio, a liberação do uso da ayahuasca pelo governo brasileiro esteve condicionada a uma série de longas pesquisas. As conclusões se baseiam em uma série de estudos de diversas áreas do conhecimento, antropológicos, sociológicos, médicos, psicológicos, que mostram, que apontam que o uso dentro de um contexto ritualístico é um uso protegido, um uso que não teria problemas.
Um estudo feito pela Universidade Federal de São Paulo, com colaboração científica da Universidade da Califórnia, revelou resultados surpreendentes do uso da ayahuasca por crianças e adolescentes. Esse uso de ayahuasca pelas mães desde a gravidez, ou desde a infância, ou desde de uma idade muito precoce, não provocou alterações significativas nessas pessoas. A gente inclusive encontrou que o grupo que usava ayahuasca tinha menos transtornos de atenção e as meninas tinham menos problemas de imagem corporal do que o grupo de comparação. Então a gente só identificou efeitos benéficos. Há estudos laboratoriais com ratos, feitos na Faculdade de Ciências Farmacêuticas da USP, que mostrou que em doses 5 a 10 vezes maiores do que a utilizada nos rituais religiosos em seres humanos, doses equivalentes a 5 a 10 vezes mais, poderia causar diminuição do peso ao nascer, eventualmente alguma osteopatia. Mas esses dados são preliminares, enfim, ainda não está avalizada, não está garantido que assegure em gestantes ou em crianças, enfim. Os grupos ayahuasqueiros não aceitam a classificação do chá como sendo alucinógeno. É assim tanto no Santo Daime, uma das primeiras e maiores religiões não indígenas a usar a bebida no Brasil, quanto na UDV, a União do Vegetal, fundada nos anos 60 e que já soma mais de 15 mil membros ao redor do mundo. Para eles, a palavra que define sua bebida sagrada é outra. Um grupo de etnobotânicos, né, da Califórnia, se reuniu para pensar numa terminologia que não tivesse uma carga pejorativa, como tem esse termo alucinógeno. E esse grupo propôs o termo enteógeno, que a tradução aproximada seria Deus dentro, quer dizer, é uma experiência de lucidez e não é uma experiência alucinatória. A discussão entre o termo alucinógeno ou enteógeno é uma discussão muito difícil. O termo enteógeno ele carece de cientificidade. Então, a substância faz com que entre em contato com poderes sobrenaturais que de fato existem na visão desses grupos. Se no futuro houver estudos apontando para um efeito antidepressivo ou anti-ansiedade seguro, então isso vai mudar o modo como a sociedade vê a substância. Os estudos disponíveis de segurança, eles contam com amostras relativamente pequenas. Então são amostras de 40, 50, não tem nenhum grande estudo comunitário de segurança. Então é preciso continuar observando o que acontece com as pessoas no uso crônico. A busca pelos entendimentos dos mistérios da vida acompanha o homem desde o início do mundo. A religião é um terreno polêmico que lida com a subjetividade, com os questionamentos sobre a existência humana. E se uma doutrina utiliza uma substância ainda pouco conhecida que altera o estado de consciência na intenção de se conectar com o divino, ela se torna um tabu. Sabedoria indígena transformada em religião. Para alguns, um caminho para a espiritualidade. Para outros, apenas uma droga consumida por fanáticos. A ayahuasca, uma bebida com propriedades alucinógenas, teria o poder de abrir as portas da percepção? Um jornalista abandona uma vida bem-sucedida em São Paulo para se juntar a uma comunidade do Santo Daime no meio da floresta amazônica. E em Osasco, na Grande São Paulo, um seguidor do Santo Daime entra em surto psicótico e mata com 8 tiros o fundador de uma igreja e seu filho.
Teria o chá potencializado o surto?